Hoje é o Dia Mundial de Combate ao Tabagismo. Nós preparamos uma reportagem que alerta sobre os perigos dessa prática, que ainda é muito comum. Vamos conhecer a história de Antônio Maciel, um funcionário público que fumou por mais de 40 anos, mas que conseguiu abandonar o vício. Meu primeiro cigarro foi aos 13 anos de idade, numa roda de crianças ali, né, escondido dos pais. Comecei a fumar e fumei direto. Hoje, aos 67 anos, ele já não fuma mais. Deixou o vício aos 29, quando percebeu que a saúde já não estava mais tão boa. Principalmente a minha maneira de respirar, cansaço, uma série de sintomas que eu estava sentindo. Mas nem todo mundo consegue parar. Apesar do número de fumantes ter apresentado uma redução de 40% desde 2006 no Brasil, a prática ainda é preocupante. Segundo a Organização Mundial da Saúde, o país ocupa o 8º lugar no ranking de números de fumantes, sendo cerca de 11 milhões de homens e 7 milhões de mulheres. Os perigos do cigarro para a saúde são alarmantes. Cerca de 50 tipos de doenças estão diretamente relacionadas ao hábito de fumar. Entre elas destacam-se o câncer, doenças respiratórias e problemas cardiovasculares. Segundo o Instituto Nacional de Câncer, mais de 12% de todas as mortes registradas no Brasil são por causa do tabagismo. E não são só os fumantes que são atingidos. Aqueles que não fazem o uso do cigarro, mas inalam a fumaça, também podem desenvolver essas doenças. Até aquelas pessoas que não fumam, mas em seu ambiente de trabalho têm exposição ao que a gente chama de biomassa. Então são fumaças derivadas de materiais orgânicos que a pessoa está inalando e por não usar um EPI adequadamente faz com que ela esteja fumando. Mas o tabagismo é uma doença que tem controle. O tratamento pode ser feito com medicamentos, mas é preciso partir do fumante a vontade de mudar o hábito de fumar. Ela é muito característica no fato de que o paciente ele tem que mudar a rotina dele para que ele possa ter sucesso com o tratamento. Seu Antônio entendeu a importância de deixar esse hábito e agora orienta seus filhos e netos para não caírem nesse vício e ainda alerta a população. Só por hoje, não fume, não dê a primeira tragada, porque se der a primeira tragada você vai fumar uma carteira. Pois é, vale lembrar que nem o vício é benefício. Empresários e taxistas prometem fazer um protesto na AM-010, que liga Manaus a Itacoatiara. Eles querem pressionar o governo para recuperar a malha asfáltica ali da rodovia. Quem trafega por essa estrada, todos os dias, reclama das péssimas condições. A situação da rodovia AM-010 já é um problema antigo. Em alguns trechos, é possível ver buracos enormes que causam medo e perigo para quem trafega por ela diariamente. Um conserto por esses dias não tem condições de rodar mais, porque as empresas estão ganhando, só dá para trocar peça nos carros todo dia, porque todo dia quebra carro. Uma reunião para debater o assunto foi realizada no gabinete do prefeito do município. Vereadores, empresários e taxistas discutiram mais uma vez a situação precária da rodovia. Não tem mais como nós trafegarmos nessa estrada. A estrada está intrafegável. O prefeito do município, Antônio Peixoto, disse que a reunião foi apenas para que todos possam unir forças. Na qualidade de prefeito do município de Itacoatiara, cai muito sobre a nossa responsabilidade o dever de conduzir de forma administrativa e de forma mais decente possível essa pauta. Em nota, a Secretaria de Estado de Infraestrutura informou que está finalizando a elaboração dos projetos básicos de recuperação e também de manutenção das estradas, incluindo a AM-010. O órgão informou ainda que está elaborando um projeto que prevê a duplicação da rodovia no trecho que liga Manaus a Rio Preto da Eva. 32 municípios aqui do Amazonas decretaram situação de emergência por causa da cheia dos rios. Nessas cidades, as defesas civis têm recorrido a pedidos de ajuda humanitária ao governo. Em algumas regiões, os moradores estão completamente isolados. No Cacau Pireira, casas embaixo d'água. É uma dificuldade que eu tenho medo dos meus filhos caírem dentro d'água, acordar de manhã e morrerem afogados, né? Aí é difícil a situação. Por aqui, o acesso à água potável tem sido difícil. Moradores coletam água direto do rio que está tomado pelo lixo. E essa contaminação tem afetado principalmente as crianças, que sem preocupação com o perigo, tomam banho no Rio Negro.
quando a gente tem um dinheirinho, a gente pode comprar. Agora quem tem, né, mano, o jeito de beber daqui, ó. A gente pega água toda amarela daqui do poço, tudinho, a gente bebe daqui e fica contaminado. Todo mundo adoece, né? Aí fica difícil. Aqui nessa região do Cacau Pireira, os moradores estão completamente isolados, sem recursos para construírem pontes de madeiras improvisadas até as margens. Por esse motivo, a Defesa Civil do município foi até a capital pedir apoio ao governo para que desse ajuda humanitária a essas famílias. Para a gente dar uma resposta, né, do desastre, uma ajuda humanitária que são madeiras, entendeu? Estão incluídos, tem muitas pessoas que estão precisando de marombas para levantar as suas casas, né, e fazer algumas pontes, né? O pedido de ajuda também foi feito pelos próprios moradores ao Ministério Público do Estado. Já solicitamos do Ministério Público no município de Iranduba, né? Infelizmente, a Defesa Civil não deu resposta ainda. Estamos aqui, o povo está sofrendo, a água está subindo e as crianças estão padecendo. Nas ruas é difícil trafegar por conta do alagamento. O acesso à escola também mudou. Em Iranduba e Cacau Pireira, pelo menos 3.300 famílias são afetadas pela enchente. As crianças têm que ir e vir da escola com a ajuda de moradores, assim, ó, por meio de canoas. O governo informou que esses locais vão ser contemplados na segunda fase da Operação Enchente, com ajuda humanitária. Em todo o estado, são 32 municípios em situação de emergência. Jornal em Tempo fica aqui, um ótimo final de semana.